Se for com fome para alimentar, tudo bom. Mas se matar por diversidade, ou se a casa tá cheia e vai lá matar os bichos, como diz o povo da terra, por esporto, aí vai sofrer, viu? Não pode matar os bichos. Os bichinhos sentem dor, moço. Os viventes sentem dor. Verdade. Todo bichinho na terra tem. Sente. Verdade, né? E os bichinhos precisam de viver. Eles é que cuidam da natureza, mas o povo da terra não sabe. Verdade, você Zé. Tudo quanto é bicho da natureza já tá ali para poder trabalhar, para limpar. Uns comem um besouro, outros comem uma lacaia, outros comem uma cobra, outros comem tudo. Verdade. E vai acabando, porque se não tivesse, não tinha ninguém na terra. Tava tudo morto já. Verdade. Que era uma insetaiada medonha, não é? Isso mesmo, viu? Mas o povo não sabe, moço. O Sabe? povo não entende isso. Pior que é. Eles acham que matar os bichos, inclusive, moço, se você quiser fazer um negócio aí, fazer precura, é bom, viu? Ajudar vocês nessa questão aí que você falou. Para poder mandar lá pro povo de lá. Para o povo ver. Tá certo. Como é que tá andando os caminhos nossos aí, seu Zé? Tá bom, só falta de fumador, né? Que não deu, né? É isso mesmo. Tá faltando de fumador. Vai pegar a cachaça, catinga do porco, rapar, bota dentro e fazer as cruzes nas portas, de um lado e de outro, viu? Tá bom, seu Zé. É para poder abrir as estradas. É para fechar contra os inimigos. Verdade. Eu vou me embora, né? Tá cedo, seu Zé. Não, eu vou embora porque eu ainda tenho que andar em montanha.